aiming to help Milan reach their 12th UCL final is their diamond in the rough, Junior Mesías. The former delivery driver turned pro has enjoyed a truly remarkable journey. Era bem feio. Criança no Brasil sabe como é que é, os meninos correndo pra rua fora. Mas tinha muita alegria. Não, eu vivi a minha vida num... Nasci e cresci num lugar pequeno, onde eu conhecia todo mundo, e futebol era o nosso divertimento. Era escola e depois era futebol, correndo pela rua. Como quase todos os brasileiros que jogam, a nossa infância foi desse jeito. In 2011, Messias left Brazil to join his brother in Turin, where his hopes of becoming a professional footballer quickly faded away. And the then 20-year-old had to find alternative means to support his family. Para mim, no início, não foi fácil. Tem muita gente que acha que aqui fora é só vida boa, é só roupa de marca, é só carro de luxo. Mas a gente passou por muita dificuldade. Eu e minha esposa, a gente chegou aí no supermercado fazer a compra a semana inteira com 5 euros. E eu trabalhava sentado no meio de um monte de tijolo e limpando o tijolo. Ganhava 20 centésimos cada tijolo que eu limpava. Então foi muito difícil. Comecei a trabalhar como entregador. Tinha hora de começar, mas não tinha hora de parar. Às vezes chegava em casa 10, 11 horas da noite. Então era com problema na coluna, porque não é fácil subir 10 andares com uma geladeira que pesa 150 quilos nas costas. Hoje eu dou valor àquilo que eu ganho. Muitas vezes as pessoas acham, mas você ganha bastante dinheiro, você é rico e tudo, mas eu dou valor até mesmo 1 euro que eu gasto, eu dou valor, porque a gente que passou por isso, a gente sabe. Now in his second season at Milan, Messias is showing he can mix it with Europe's best. Having risen through the lower divisions of Italian football, the Brazilian announced himself on the European stage in style, coming off the bench in 2021 to score a winning goal on his UCL debut. Messias, incredibile! Messias, proprio lui! E lui, il salvatore del Milan! Eu cheguei a chorar quando eu fiz o gol, porque ele passou todo o filme na minha cabeça. Você chegar num torneio igual a Liga dos Campeões, que é o sonho de toda criança, e fazer gol na sua estreia é realmente uma coisa... Não tem como nem pensar que um dia isso podia acontecer. Porque no Brasil eu não tinha jogado, não cresci em clube nenhum, não fiz base. Então eu vim mesmo pra tentar a vida aqui fora. Quando eu estava no Brasil, nem sabia que eu podia sair do Brasil, que talvez um dia eu viria para fora. Uma tia minha fez uma oração e Deus deu uma visão para ela que eu iria jogar nos grandes clubes da Europa.